Boa noite, povo lindo! Eita, que coisa boa, menino! Como é gostoso estar aqui e saber que você está aí. Nós estamos aqui todos juntos na mesma causa. Esse momento aqui especial, depois de tanta música boa que já foi tocada aqui, Nelito Sanfoneiro vai fazer um momento de gratidão a Deus por tudo que Ele tem nos concedido. E eu quero começar assim, orando pelo Nordeste. Canção do pastor Bartolomeu. Vem Jesus, liberta o coração do nordestino. Do nordestino, do homem, do menino que nasceu aqui. Vem, Jesus, transforma, muda sua história, faz ele feliz. Vem, Jesus, vai gerando coração do nordestino, do homem, do menino que nasceu aqui. Vem, Jesus, transforma, muda sua história, faz ele feliz. Ceará, Alagoas, Paraíba, Sergipe, Pernambuco e Bahia, Rio Grande do Norte, Piauí, Maranhão. Eita terra linda! Meu Jesus morreu também pelo Nordeste, pelo sertão, pelo Agreste, pelo sanfoneiro, pelo homem sem escola, o homem sem vitória e pelo violeiro. Meu Jesus morreu também pelo Nordeste, pelo sertão, pelo Agreste, pelo sanfoneiro, pelo homem sem escola, o homem sem vitória e pelo zabumbeiro. Querido, e você que me escuta, do sertão à cidade, Jesus Cristo deseja encher tua vida de felicidade. O meu Jesus morreu também pelo Nordeste, pelo sertão e o Agreste, pelo sanfoneiro, pelo homem sem escolha, o homem sem vitória e pelo triangueiro. O meu Jesus também pelo Nordeste, pelo sertão, pelo Agreste, pelo sanfoneiro, pelo homem sem escolha, sem vitória e pelo triangueiro. Vem, Jesus, liberta do homem, do menino que nasceu aqui. Vem, Jesus, transforma, muda sua história, faz ele feliz. Vem, Jesus, liberta o coração do nordestino, do homem, do menino que nasceu aqui. Vem, Jesus, transforma e muda sua história, faz ele.
nessa caminhada boa, andando pelo sertão nordestino, um lugar gostoso e belo, que eu estou desde menino. Só tenho mesmo a agradecer a Deus por tudo. E se eu for agradecer aqui, o dia amanhece e a gente não sai desse lugar. Mas eu quero agradecer às igrejas presbiteriana IPVO lá em Maringá. Eita, povo querido, Paraná, parceiros de caminhada, gente maravilhosa que Deus levanta para botar a gente na estrada nessa caminhada boa. Quero mandar também uma saudação toda especial à Igreja Presbiteriana em Mata da Praia, Mata da Praia, Vitória no Espírito Santo. Que a boa mão do Senhor continue conduzindo essas igrejas lindas, maravilhosas, que tem estendido a mão para que o Evangelho de Cristo Jesus possa chegar não só no Nordeste, mas também no Sertão. Meu abração especial também, já agora de comecinho, Andressa, princesa linda. Aquele abração todo especial para você e André, seu pai, lá na Alemanha. Olha, menino, negócio é bom demais por aqui, viu, Paulinho? Só Deus para botar nós num caminho bom desse. E a gente vai, já que tá agradecendo, né? Todo mundo tá estendendo a mão, ajudando a Nelly de Sanfoneiro nessa caminhada. E a glória é para o Senhor Deus Todo-Poderoso.
isso aqui, rapaz. Que produção. Tá de parabéns todo mundo, equipe maravilhosa. É o som, é a iluminação. É o Paulinho ali também estendendo a mão. Mas que maravilha, amor. Bom demais. Canção de Marcos André, Papa Capim. Tem história linda essa canção, mas eu não vou contar ela hoje, não. Vamos cantar, vamos fazer um som gostoso. Vamos de baiano. Thank you.
Lagoa, Sertão, Nordeste, Carnaíba. Estamos aqui vivenciando esse momento, muito agradecidos pelo privilégio de ver tanta gente boa, de ter o conhecimento esses dias, de perceber como Carnaíba é abençoada por pessoas capacitadas, né? Aqui todo mundo de Carnaíba fazendo uma produção dessa, um som magnífico, uns profissionais aí de áudio e vídeo fantástico, e a gente só tem a ficar feliz mesmo, porque é bom demais. Mas vamos de música, né, meu filho? Quem é que tá ali agora? Ei! A Bíblia deixa bem claro que o nosso Deus é onisciente, poderoso, maravilhoso, sabe tudo. E antes que eu viesse a existir, Ele já sabia da minha vida e todo o trajeto que eu teria que passar. Que Deus lindo, meu filho, é esse. Antes que eu viesse a existir, traçasse um plano lindo para mim, quisesse me usar para o teu louvor, Senhor. É por aí, ó. Era o último, a gente investiu demais. Olha o tamanho do menino.
presente de Deus nas nossas vidas. Baixista bom de primeira, mora ali bem pertinho, Calumbi. E sempre que pode, estamos juntinho, agradecendo a Deus pelas nossas vidas e por tudo que Ele é. Vou fazer mais um baião. Tu me ajuda? Aquele abraço, Marcos André, Ministério Sal da Terra, que a boa mão do Senhor continue te conduzindo, meu filho, por onde tu for. Laércio Lins, parceiro de canções. Vavá Rodrigues, São Paulo, parceiro de canção também. Ô, Vavá, tu me desculpa, nego, eu não vou cantar nenhuma das nossas hoje não, viu? Tempinho aqui é curtinho,
e o negócio está muito gostoso, mas se tu tivesse, a gente cantava pelo menos três. Tá bom demais. Tá gostoso? Valeu, meu filho. O que é bom aqui é isso, ó. A produção primeira de luxo. Viu, meu povo? Aguinha, bom demais. Tem mais canção? Tem. Canção de Nelito Sanfoneiro. Matuto escreveu. Matutim. Papai do céu deu umas letras boas a ele. Eu vou cantar mais umas aqui, minha. É. Essa canção nasceu, por incrível que pareça, lá em Tocantins. Tocava ainda na banda Brucelosa na época. Depois que o Senhor chegou na minha vida, eu ainda passei quase 2 anos viajando com a banda por essas terras fora. Gilson Neto, aquele abraço. Tá de cargo novo, que Deus continue te abençoando aí com esse ministério. Novo ministério que Deus está dando. A Bíblia diz que todas as coisas boas vêm de Deus. Longe de casa, longe da família, com uma nova trilha para caminhar. Uma vida longa e linda pela frente, e um Deus tremendo para me guiar. A vida inteira eu vivi pelo mundo, como um vagalume solto pelo ar. Todo o dinheiro que eu ganhava, eu gastava na mesa de bar. Um certo dia me acordei na praia e estava sozinho, sofrendo a chorar. Passou alguém, me estendeu a mão, e no meu coração senti que ia mudar. Tudo mudou, tudo é diferente. Hoje eu sou um crente, vivo a louvar. Eu te convido, vem louvar comigo. Meu Jesus querido quer te perdoar. Amigo, venha, canta comigo, vai! Tenho um amigo pra lhe apresentar. Ele é maior que todos os amigos, nos livra do perigo e pode nos salvar. Amigo, venha, canta comigo, meu filho. Tenho um amigo pra lhe apresentar. Ele é maior que todos. Longe de casa, longe da família, com uma nova trilha para caminhar. Uma vida longa e linda pela frente, e um Deus tremendo para me guiar. A vida inteira eu vivi pelo mundo, como um vagalume solto pelo ar. Todo dinheiro que eu ganhava, eu gastava na mesa de bar. Um certo dia me acordei na praia e estava sozinho, sofrendo a chorar. Passou alguém, me estendeu a mão, no meu coração senti que ia mudar. Tudo mudou, tudo é diferente. Hoje eu sou um crente, vivo a louvar. Eu te convido, vem louvar comigo. Meu Jesus querido quer te perdoar. Amigo, venha, canta comigo, vai. Tenho um amigo pra lhe apresentar. Ele é maior que todos os amigos, nos livra do perigo e pode nos salvar. Amigo, venha, canta comigo, meu filho. Tenho um amigo pra lhe apresentar. Ele é maior que todos os amigos, nos livra do perigo e pode nos salvar. Ele é maior que todos os amigos, nos livra do perigo e pode nos salvar. Ele é maior que todos os amigos, nos livra do perigo e pode nos salvar. Esse é o Jesus que eu acredito, que eu creio, que está aqui com a gente nesse momento, está com você aí em casa, está abraçando a tua família, abraçando a tua vida. É só tu ter fé, acredita, crê, Jesus está vivo. E ele disse algo maravilhoso antes de se acender ao céu. Ele disse: eu vou preparar lugar. Todo aquele que crê em Jesus tem uma morada eterna. Você é eterno, você é eterno, você não vai se acabar. A marvada da morte não tem poder de destruir a tua vida, porque Deus te fez eterno. É só tu acreditar na eternidade através do Senhor Jesus Cristo, o Salvador da humanidade. Ainda tem mais canção do Nelito Sanfoneiro, e essa canção que eu vou cantar fala exatamente disso. Se eu
de sexo religioso e não acreditar que tem um lugar para mim no céu, então minha religião não está servindo nada. E é por isso que eu canto assim, ó. Não quero me apegar aqui. O mundo não é meu lugar. Da vida eu já compreendi. Lá no céu vai continuar. Não quero me apegar aqui. Não é meu lugar. Da vida eu já compreendi. Lá no céu vai continuar. Mas eu estou de boa, com Cristo a me guiar. Já tenho minha coroa. Céu é o meu lugar. Mas eu estou de boa, a mim guiar. Já tenho minha coroa. O céu é meu lugar. A lua pode não brilhar, o sol pode não dar mais luz, o dia pode não raiar, mas eu estou seguro. Minha rocha e luz, mas eu estou seguro com o Senhor Jesus. Ele é a minha força, minha rocha e luz. Mas eu estou de boa, com Cristo a me guiar. Já tenho minha coroa, o céu é o meu lugar. Mas eu estou de boa, com Cristo a me guiar. Já tenho minha coroa, o céu é o meu lugar. Se tu crê nisso, meu irmão, minha irmã, você que está nos assistindo, então você está seguro. Acredita, porque a promessa não é minha, não é do pastor nem do padre, é de Jesus Cristo, o Salvador, que tem um céu lindo e maravilhoso. Então, já que é dele, porque ele vive, posso crer no amanhã. Porque ele vive, temor não há. Mas eu bem sei, eu sei que a minha vida está nas mãos do meu Jesus, que vivo está. Deus enviou seu filho amado.
Pra semana tem mais, né? Tem mais festa pra semana aqui, nesse mesmo lugarzinho. E depois vai ser uns povos maior, né? Umas bandas com mais gente. Aqui os povos estão pequenininhos, de pouquinho em pouquinho. Mas pra semana vai ter mais gente aqui, viu? O calor vai ser maior. O calor humano. Paulinho, obrigado aí pelo apoio. Maravilhoso. Ainda tem uns 3 segundinhos aí, meu filho? Arrocha? Poxa, mas foi quem arrocha? Quem arrocha sou eu. Dó maior, maestro. Se não for pra te adorar, para que nasci? Se não for pra te servir, por que estou aqui? Sim, eu quero te adorar, te adorar, Senhor, estou aqui. Senhor, estou aqui. Senhor, estou aqui. Rapaz, ser nordestino é um negócio bom medonho. Olha o privilégio. O caba crente com uma sanfona e uma zabumba. Obrigado, Deus, pelo meu sertão. Diante do trono, Senhor, quero levar minha oferta de amor. Diante do trono, Senhor, eu quero levar meu sacrifício de louvor. As minhas mãos levantar, tua beleza então contemplar. Com meus lábios declarar toda a minha adoração.
se não for pra te adorar? Para que nasci, se não for pra te servir? Por que estou aqui, se eu quero te adorar? Te adorar, não é meu fim? Vou pra te adorar. Para que nasci, se não for pra te servir? Por que estou aqui, se eu quero te adorar? Te adorar, Senhor, estou aqui. Do trono, Senhor, quero levar minha oferta de amor. Diante do trono, Senhor, eu quero levar meu sacrifício de louvor. As minhas mãos levantar, tua beleza então contemplar. Com meus lábios se não for pra te adorar, para que nasci? Se não for pra te servir, por que estou aqui? Se eu quero te adorar, te adorar, Senhor, estou aqui. Senhor, estou aqui. E nós estamos aqui, continuamos aqui até o menino do outro lado dizer pare. E o negócio tá bom e tá aconchegante. Eu vim com a camisa apropriada para o ambiente e estou me sentindo muito bem. Fogo puro, igual os irmãos lá. Tá bom que tá medonho. Abração a todo mundo que tá aí do outro ladinho aí da telinha aí olhando para nós aqui, povo corajoso, né? Que tiveram coragem de ficar até agora e aqueles que ainda vão ver. Que a boa mão do Senhor continue abençoando também aqueles que ainda vão assistir esses momentos fantásticos que estão acontecendo aqui, com o apoio de Nenê. Também fez aqui uma coreografia bonita, medonha. Foi tu, foi. Eita, benção do céu. Eu tenho um cabra lá que eu vou te apresentar depois, que o cabra também faz um negócio bonito. Jorge Costa, artesão, medonho de bom. A esposa dele pegou Covid, ele ia estar aqui mais nós. Mas o bichinho está em casa trabalhando, cuidando da esposa, e a gente está orando e agradecendo, crendo que vai ser feita a vontade de Deus na vida dela. Né? Porque muitas vezes a gente quer que faça a nossa vontade, mas que seja de Deus. E a vontade de Deus é sempre boa, até aquela que às vezes a gente não entende. Até aquela que às vezes machuca o coração do homem. Até aquela que às vezes a gente chora para se desmontar. Parece que vai ficar pelo avesso, como diz a história. Mas a vontade de Deus é sempre boa. Nós acreditamos que Deus tem o melhor para a vida da nossa irmã Aldenice, que está lá meia doentinha. Aldenice, um abração, minha filha. Que a boa mão do Senhor continue cuidando de você aí, viu? Bem direitinho. Se Deus quiser, você e seu paizão Aslon. Depois vai para nós chupar umas mangas. Manga doce, medonha. Chega a boca, fica pegando uma da outra. O cara aperta os lábios e não quer mais soltar. Ainda tem mais canção? Tem mais louvor? O negócio aqui rende. Aqui é bom. Aqui é o amor. Eu tocava 4 horas, até toquei 5 horas de forró, meu. Por que eu não toco 1 hora? Ainda mais uma música boa de louvor e de adoração a Papai do Céu. Cristo é o meu sol, tudo que tem em mim, a razão de viver, a luz do meu caminhar. Nem mesmo a dura morte pode nos separar, pois o amor que encontrei nada pode acabar. Nem mesmo a dura morte pode nos separar, pois o amor que encontrei nada pode acabar. Thank you.
Cristo é o meu sol, tudo que tenho em mim, a razão de viver, a luz do meu caminhar. Cristo é o meu sol, tudo que tenho em mim, a razão de viver, a luz do meu caminhar. Nem mesmo a dura morte pode nos separar, pois o amor que eu encontrei nada vai acabar. Nem mesmo a dura morte pode nos separar, pois o amor que encontrei nada vai acabar. Louvado seja o Senhor, o Deus de todo poder. Louvado seja o Senhor, o Deus de todo poder. Louvado seja o Senhor, o Deus de todo poder. Louvado seja o Senhor, o Deus de todo poder. Pode nos separar, pois o amor que encontrei nada vai acabar. Nem mesmo a dura morte pode nos separar, pois o amor que encontrei nada pode acabar. Louvado seja o Senhor, o Deus de todo poder. Louvado seja o Senhor, o Deus de todo poder. Louvado seja o Senhor, o Deus de todo poder. Louvado seja o Senhor, o Deus de todo poder. Louvado seja o Senhor. Rapaz, eu queria, Ronaldo, mostrar para o povo lá do Paraná. Tem muita gente que ainda não sabe o que é um pé de serra, né? Escuta falar do pé de serra, mas tem muita gente, inclusive de igrejas, de pessoas evangélicas, que lá fora, no Rio Grande do Sul, em algum lugar, está vendo a gente, ainda não sabe direito o que é o pé de serra. O pé de serra, o triozinho famoso, que começou com o rei do Baião, Luiz Gonzaga, foi assim, ó: a zabumbinha, a sanfona e o triângulo. Tu vai ficar só parado só nessa moda, que é para eu fazer um pedacinho de um pé de serra aqui, bem, bem redondinho, só essa, viu? Depois tu arrocha aí de novo, viu? Só para o povo sentir o climazinho. É, só faltou o pandeirinho, foi ruim. Aí é mais ou menos assim, ó. Cheguei agora com saudade pra rever. Ô, minha gente, eu quero e vou dizer: meu Deus me deu minha canção, a minha voz e muito mais a quantos queiram receber. Pois é, a todos tudo tem pra dar. Eu quero convidar você, nós vamos celebrar. E quem quiser louvar, chega pra cá, muito prazer. Cheguei agora com saudade pra rever. Ô, minha gente, eu quero e vou dizer: meu Deus me deu minha canção, a minha voz e muito mais a quantos queiram receber. Pois é, a todos tudo tem pra dar. Eu quero convidar você, nós vamos celebrar. E quem quiser louvar, chega pra cá, muito prazer. Quem vem traz mais que notícia boa entre nós, Deus em seu filho está, trazendo a paz ao mundo, aonde eu estou vivendo. E assim eu vou, vamos juntos cantar. Ha, ha! Yeah.
Mas que notícia boa entre nós. Deus em seu Filho está trazendo a paz ao mundo, aonde eu estou vivendo assim. Eu vou, vamos juntos cantar. Que coisa inusitada essa celebração. É gente emancipada prestando audição. A voz que inspira toda a vida é a sujeição. E a reciprocidade é a mão do pai, mamão do irmão. Que coisa inusitada essa celebração. É gente emancipada prestando audição. A voz que inspira toda a vida é a sujeição. E a reciprocidade é a mão do pai, mamão do irmão. Trazido por saudade quando aqui cheguei. Alguém disse sorrindo, seja bem-vindo, entrei. Findou minha procura, tudo que eu quis encontrei. Estendo teu abraço, bom perfume do meu rei. Deus, lugar feliz, só vou me ausentar. E os amigos que eu fiz, faz bem que me esqueça. Ao lado de quem amo, por isso mesmo estou. Ouvindo que certeza quem me der ouvido os outros. Saudade quando aqui cheguei. Alguém disse sorrindo, seja bem-vindo, entrei. Findou minha procura, tudo que eu quis encontrei. Estendo teu abraço, bom perfume do meu rei. Desse lugar feliz, não vou me ausentar. E os amigos que eu fiz, faz bem quem busca estar. Ao lado de quem amo, por isso mesmo estou. Ouvindo que se diz a quem me deram muitos outros. Ao lado de quem ama, por isso mesmo estou. Ouvindo que se diz a quem me deram muitos outros. Jeitinho, pezinho de serra, miudinho, ajeitadinho. Ronaldo, entra em cena. Só maior. Quero estar
somente a ti, Jesus. Que Deus bom, te louvarei, Senhor. Não importam as circunstâncias, adorarei somente a ti, Jesus. Jesus, meu rei e salvador, somente a ti, Jesus. Tu és o meu rei, Senhor, somente a ti, Jesus. Somente a ti, Jesus. Como Deus é bom, como Ele é lindo, como Ele programa tudo, deixa tudo bonitinho, arrumadinho. Uma equipe maravilhosa, gente, eu estou maravilhado. Eu não esqueço de agradecer por cada um de vocês, carinho, atenção, aquilo que a gente estava conversando lá fora, eu e ela. Tudo aquilo que você faz com amor é louvável. Faça com amor para que Deus receba o seu trabalho. Seu trabalho, para que Deus fique satisfeito. O amor que você oferece à vida dos outros. Vamos? Eu tô catucando aqui na mente aqui uma mais conhecida para todos. Um ré maior, um baiãozinho assim, ó. De sol, no dia quente de sol, no calor do verão, é no calor do verão, eu vou de chapéu de couro, com minha Bíblia na mão, eu vou cumprir a missão que Deus tem me ordenado. Eu vou falar de Jesus, da sua redenção, da sua redenção. Eu vou mostrar a sua cruz e a sua ressurreição. Eu vou cumprir a missão que Deus tem me ordenado. Eu vou pregar no sertão. Quente de sol, no calor, calor do verão, é no calor do verão. Eu vou de chapéu de couro, com minha Bíblia na mão. Eu vou cumprir a missão que Deus tem me ordenado. Eu vou pregar no sertão. A sua cruz e a sua ressurreição.
ordenado. Eu vou pregar no sertão. Tamo por aqui, meu filho. Tá bom que tá medonho. Não entendi. Vamos até as 9. Então deixa eu catucar aqui pra ver. Poxa, mas menino, nunca vi um negócio tão bom. Nunca vi um negócio tão bom render tanto. Quero que valorize o que você tem. Você é um ser, você é alguém tão importante para Deus. Nada de ficar sofrendo angústia e dor com algum complexo inferior e dizendo às vezes que não é ninguém. Eu venho falar do valor que você tem. Você é tão importante, você é tão importante. Eu venho falar do valor que você tem. Pouquíssimas pessoas sabem o tamanho do amor de Deus por elas. Nós estamos vivendo tempos difíceis. Eu acho que o melhor remédio ou a única coisa que pode nos ajudar e nos alegrar é a fé em Deus, nos momentos que nós vivemos. Então creia, acredite nesse amor grande, poderoso, erga a cabeça. Não deixe depressão nem nada dessas coisas ruins tomar de conta da sua vida. Acredite no Deus limpo, fale com Ele, Ele quer se relacionar com você. Ele quer ter intimidade com você. Lá no secreto, lá no teu quartinho, ó. Dobra teu joelhinho lá e fala com ele. Agora fala em nome de Jesus, que é o nome que tem poder de levar tuas orações até o trono do Pai. Quero que valorize o que você tem. Você é você, você é alguém tão importante para nada de ficar sofrendo angústia e dor com esse teu complexo inferior, dizendo às vezes que não é ninguém. Eu venho falar do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Ele está em você, o Espírito Santo se move em você, até com gemido inexprimível, inexprimível. Aí você pode então perceber, pra Ele há algo importante em você. Por isso levante e cante, exalte ao Senhor. Você tem valor, o Espírito Santo se move em você. Você tem valor, o Espírito Santo se move em você. Aê. Você tem valor. Percebi muito pouco do que eu disse
até a morte. Não deixarei de te clamar até o fim. Por teu amor, Senhor Jesus, ajuda-me. Tá lindo, até o fim. O teu amor, Senhor Jesus, ajuda-me, ajuda-me com braços fortes a ser fiel até a morte. Não deixarei de te clamar até o fim. Mais abraço, gente. Tem muita gente boa do outro lado. Minha esposa Rosângela está hoje na casa de saúde. E papai do céu esteja cuidando de tudo, filha. Tu és a minha metade completa. Tu és a minha metade. Eu sem tu, eu sou um bilhete de nada. Como é bom ver Deus preparar uma mulher abençoadora para a vida da gente. Quantos homens aqui têm esposas abençoadas, que lhe enche de alegria e de felicidade. É, só maior. Caminhando com Jesus.
no céu. Eu tô lá. Rapaz, era bom que pudesse filmar essa produção toda aqui. O caba bota o dedo pra lá, o outro bota pra cá, e o caba corre pra aquela cama, depois vem pra essa, depois vem pra outra câmera. Menino, o negócio aqui é produção da boa, de primeira. Eu gosto assim, rapaz. Fazia tantos anos que eu tinha direito a um negócio bom desse. Olha, Mi maior, maestro. Tua presença, tua presença.
bombeira ainda aguenta um gásinho agora. Vou tomar um golinho de água. Vou aqui do lado aqui do meu produtor, Paulo. Aí, produtor. Opa. Não posso me aproximar muito daqui. 5 minutos. Um gole d'água e uma canção, quer ver? Obrigado, Paulão. Depois a gente acerta o salário aí, viu? Esquenta não, que tu vai ganhar o mesmo tanto dos outros aqui, viu? Obrigado, meu povo! Obrigado a todo mundo, obrigado Carnaíba e o Brasil inteiro, a Alemanha e todo lugar por aí afora. Que a boa mão do Senhor continue abraçando a cada um que tem coragem de estar aqui com a gente. Tchau!